galera, beleza? Como que vocês estão? Seus loucos da cabeça, vocês estão de boa? Eu tô de boa, rapaziada. Hoje eu tô muito de boa mesmo. Por quê, mano? Hoje a gente já tá começando o vídeo aqui num estilo, não diferente, mas que já faz tempo que a gente não faz. Me deu muita saudade de abrir um vídeo desse jeito, de um jeitão raiz aí, né, mano? Bota o vlogzão mesmo. E eu quero falar com vocês hoje de uma coisa, mano, que me pintou uma oportunidade aí e eu quero muito abrir ela aqui com vocês. Eu quero falar sobre isso, né? Porque talvez pode mudar aí o nosso destino. Vamos lá. Vocês sabem, né, que eu tenho uma meta aqui no canal, que a cada 1 milhão de inscritos a gente troca de moto. A gente lança uma moto nova aqui no canal, né? A cada 1 milhão de inscritos. E, mano, o canal tá quase chegando em 12 milhões. E segundo a meta, a gente vai lançar uma moto nova, tá ligado? Só que apareceu uma oportunidade, mano. Apareceu uma oportunidade e que eu tô muito na dúvida mesmo, tá ligado? Que é o seguinte, mano. Apareceu um carro de drift pra mim comprar, tá ligado? Isso mesmo, mano. E detalhe, rapaziada, o preço do carro de drift, que é uma BMW, é o preço de qualquer moto que eu for comprar em 12 milhões de inscritos. O carro de drift é uma BMW que já tá preparada pra drift, né? Um amigo meu me mandou e ela tava custando, se eu não me engano, 27 mil reais. Já com aquele freio de mão de drift, os cacete A4 todo na moto, o carro tá pronto pra drift, o carro tá fazendo drift, tá ligado? E, mano, tá mais barato do que qualquer moto que eu tava vendo lá na loja. E eu fiquei meio na dúvida, né? Porque vocês sabem que eu sou louco pra aprender a fazer drift, tá ligado? Eu tento com o Corvette, dou uma brincada com o Corvette, né? Já dei umas brincadas aí de Corvetão. Só que o Corvette não é um carro feito pra isso. Ele é um carro que não tem o freio de mão manual. Ele não é muito bom pra fazer drift, rapaziada. Ele tem motor pra isso, porém é um carro caro. É um carro um pouco, tipo assim, difícil de dominar ele no drift. Eu digo isso porque piloto de drift falou isso pra mim, mano, tá ligado? Né? Tem Corvette aí no YouTube que é de drift. Acho que, se eu não me engano, é do Barion. Mas o dele tá todo preparado, né, mano? Câmbio manual, freio de mão de drift. Agora o meu não, mano. O meu tá todo original. Nem escape é mexido, tá ligado? E, mano, o tanto que eu ralei pra comprar o Corvetão, rapaziada, eu tenho muito medo de, mano, sei lá, bom, PT, já era o carro. 500 mil pra casa do... pra árvore, 500 mil na árvore, tá ligado? E então, mano, nossa, eu tô muito na dúvida, rapaziada. Essa oportunidade que apareceu é muito legal, mano. Muito legal, porque, mano, é uma bemzona louca, mano, louca, tá ligado? E detalhe, ela é até emplacada, pode andar na rua, o bagulho, mano. Só que não é das novas, né? É aquelas quadradas, lembra aquela do joguinho? Aquela do joguinho que eu mostrei pra vocês? Aquele joguinho do simulador de corrida que eu comprei? Então, o que vocês acham? O que vocês acham? Fala aí. Fala aí, o que vocês acham, mano? Vocês acham que a oportunidade é de se pensar, de mudar o rumo? Ou nós lança outra moto mesmo? Tá ligado? Porque, mano, tô bem na dúvida, né? Tem os contra também, né, mano? Carro de drift pode estragar, pode dar problema, pode sair caro a brincadeira. Já, por exemplo, se uma moto não, né, mano? Não vou comprar uma moto ruim, né, mano? Uma moto que já esteja estragando, né? Até porque todas que eu comprei não foi assim. Se eu comprar uma, mano, eu devolvo, mano. Fala, ó. Ah, sai fora. Não é verdade, rapaziada? Moto é sempre mais difícil dar problema que carro. Essa é uma grande realidade, né? Essa é uma grande realidade. Minha XJ mesmo. O que essa XJ já estragou na vida? O que ela já estragou? Eu já tive que trocar a bateria dela uma vez, faz muito tempo. Agora tá precisando de novo. Mas hoje já não precisa nem dar tranco pra ligar. Já tá ligando de novo. Talvez se começar a andar mais, a bateria fica boa. Às vezes dá uma carguinha, já fica boa. Não precisa nem trocar, tá ligado? O que eu troquei aqui foi porque eu quis. Vela de irídio, né? Filtro KN. Esses negocinhos. Agora carro, mano. Agora em carro. Todos os meus carros quebrou, mano. Todos. filho. Aí vai ficar aquela dúvida, né, moleque doido? Essa BMZona de drift apareceu com uma oportunidade monstra, mano. Apareceu, tipo assim, chamando minha atenção mesmo, mano. Porque o preço dela, velho, é o preço de uma moto, é o preço da XJ, mano. Tá ligado? O preço da XJ, o preço da Hornet.
E nós tá vendo Tiger, nós tá vendo Hayabusa, nós tá vendo R1, ou seja, tá mais fácil comprar um carro de drift. Tá mais fácil comprar um carro de drift. E mano, eu nunca tive um carro pra isso, né? O único problema é talvez aonde fazer, né, mano? Talvez aonde fazer aí, porque... Eu sei, só tem aquele lugar que nós vai dar uma brincada. E aí tem um ou outro, mano. Tá ligado? Não tem muita opção. Então já não sei nessa parte, mas mano, que oportunidade, velho. Eu vou fazer o seguinte, mano, se esse vídeo aqui, se vocês gostar desse vídeo, né, eu posso até trazer um vídeo aí mostrando a BM, né. Preciso sentir aqui se o assunto é do interesse de vocês primeiro, que daí eu posso ir atrás até de outros carros também, né. Porque esse chegou pra mim aí aleatório azaço, tá ligado? Meu amigo, ó, esse aqui, ó, tá vendendo, ó, tanto, ó, que legal, ó. Eu falei, olha, rapaz do céu. E nem cheguei a perguntar, né, mano, pra amigo meu que mexe com isso, mano, que faz drift, tá ligado? Às vezes os caras até sabem de outros carros, tá ligado? E, nossa, eu tô muito na dúvida, tô muito na dúvida. Vocês sabem, eu amo moto, amo carro, tá ligado? E um carro de drift, mano, dá pra tirar onda, rapaziada? Ainda mais um que dê pra andar na rua, mano. Já pensou? Uma BMzona branca. Olha lá, uma BMzona branca aí, ó. Só que não é dessa, não. Não é daquela ali, não. Mas, mano, mega oportunidade, né, rapaziada? Fala aí. Pensou? Vai fazendo driftão, mano? Porém, a meta é de moto, né? Então não posso atropelar aí a meta, né, mano? É, eu acabei só mudando aí no som. Aqui nos 11 milhões pra pegar o Corvette mesmo. Porque eu tava sem carro, tá ligado? Tava sem carro. E acabei vendendo aí as duas BM, né? Que tava em casa. Acabou que, mano, pra mim foi bom na parte de vender as duas BM, porque liberou espaço lá em casa. Como vocês sabem, a casa nova é, não é grande igual a outra, mano. Não é grande, é menor, tá ligado? A casa é menor. É, esse ano tá mais tranquilo, né? Casa menor. Aluguel mais barato, ah, é mais barato, sim, você que pensa que é mais barato, é mais caro o aluguel dessa casa. E é menor, esse que é o pior, mais caro e menor. Mas da outra casa vocês sabem, né, mano, eu tinha que vazar, porque, mano, o vizinho tava louco lá. Tava louco, tinha que sair vazado, filho, vazado, vocês não tá entendendo. Ai, mas que essas histórias tudo armado. Já fui no fórum lá por causa desse vizinho, mano, tá ligado? Tinha que sair vazado mesmo, falei, filho, tô indo embora, entendeu? Fica aí com a sua casinha aí, vai. Fica com a sua casinha. Vazei. Vocês não perceberam que eu vazei muito rápido demais, pra ser verdade? Tá ligado? Antes de dar um ano na casa, eu fui embora, tá ligado? Tive que pagar aluguel por 2 meses daquela casa, porque eu vazei antes. Fazer o quê? Pelo menos eu tô feliz agora, mano. É isso que importa, mano. Tô muito feliz. A casa pode ser mais bonita. A casa não pode ser mais bonita, tá ligado? Pode não ser mais bonita e nem maior. Mas eu tô mais feliz do que eu tava lá. Isso que importa, né, rapaziada? É ou não é? Eu tô mais feliz, mano. Eu era infeliz naquela casa. Eu não podia fazer nada que o vizinho tava lá brigar comigo, mano. Me filmando, me xingando, tá ligado? Nossa, mano. E aquele negócio, tá ligado? Ah, mano, eu não vou falar disso. O que vocês acham? BMW de drift? Ou moto? Ou uma moto? O que vocês acham? BM zona de drift é braba, fi. Qual modelo que é, mano? Eu não lembro agora, mano. Se eu não me engano, é tipo um modelo 320, mano. Só que é da quadrada, tá ligado? Ela é quadrada. É, se eu não me engano, é 4 portas. Não sei se é 320 ou 328, mano. Eu preciso ver. Mas, mano, o bagulho é quente, velho. É sério, mano. O negócio é quente. BM zona de drift, mano. De drift. Pronta pra chegar e arrepiar de fritar pneu, de brincar, de se divertir, fazer o esporte, tá ligado? É o carro certo, moleque. Mas daí vocês comentam aí pra mim o que vocês acham. Vocês acham que ele deve pegar uma outra moto, mano? Né? Porque as escolhas tão difíceis, moleque. Tão difícil. Tem R1, Hayabusa, epa! Hayabusa, R1, Hayabusa. Aí eu falei da Tiger Preta, né? Falei da Tiger Preta aí pra vocês, tá ligado? E falei da F800. E olha o preço dessas motos, mano. Pensa, nós de carro de drift. Mais barato. E ainda dá pra levar vocês junto. Porque eu não tenho coragem de levar uma criança que acompanha aqui o canal da minha moto pra correr. Me desculpa, rapaziada. Não tenho, mano. Porque, mano, e se cai, velho? Tá ligado? Agora de carro, mano,
De carro já levei, já escrito de Corvette, pra dar uma volta aí, de encontrar na rua. Ai, que me leva! E nós volta, sai doido, mano. Quem me conhece sabe quem já me encontrou na rua, né? Quem já conversou comigo. Tem uma meia dúzia aí que assiste aí os vídeos aí por... Só pra comentar umas coisas ruins. Que acha que sabe de alguma coisa, mas não sabe de nada, inocente. Sabe de nada, não é brabo, filho. Não é brabo e nós se dá super bem com nossos inscritos, meus amigos. Ai, ai, ai. Olha o berro desse trem. Bom, deixa aí nos comentários, rapaziada. O que vocês acham, mano? Vocês acham que a ideia é boa ou a ideia é ruim? Né? Se a ideia for ruim, o vídeo já não vai dar nem visualização. Se for boa, eu sei que vocês vão comentar pra caramba e vocês vão me perguntar até na rua, mano. Então, vou estar de olho aí nos comentários de vocês, beleza? Não esquece de deixar aí a opinião. É muito importante, olha, 800. É muito importante sua opinião. É, mano, nessa decisão aí, carro de drift ou moto nova aqui no carro? Deixa aqui nos comentários. Bom, por hoje é só. Eu vou indo nessa. Muito obrigado, todo mundo. E até a próxima. É nóis. Valeu. E fui.